Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Agora eu vou mostrar para vocês como fazer o cálculo da sua lista de material em pouquíssimo tempo, com uma ótima precisão. A precisão aqui que eu diria que é de 90%, tá? Não é uma precisão de 100%. 100% eu teria que realmente em cada fornecedor perguntar o preço de cada detalhe. Teria que fazer uma análise que levaria dias, provavelmente, tá? Essa lista foi feita para fazer aí, quem tem experiência que nem eu, em 20 minutos, tá? Provavelmente eu vou estender um pouco mais. E ela vai calcular todo o material da obra de vocês aqui, desde a preparação do terreno, instalações provisórias, tudo, até piscina, tá? Nessa versão 11 que eu lancei, ele está incluso piscina e também muro de arrimo, tá? Na versão anterior estava a pintura, mas foi reorganizada. E vamos começar a fazer esse preenchimento, tá? Se você é engenheiro, você vai usar o AutoCAD aqui, vai usar as medidas. Se você não é, vai ser um pouco mais complicado. Se você é um engenheiro ou arquiteto, no caso, né? Agora, se você é um cliente que quer construir, vai ser um pouco mais complicado. Se você, às vezes, vai ter que fazer medir pela sua planta, tá? Cada detalhe, ou fazer algo aproximado. Eu vou fazer aqui partindo que a pessoa tem o AutoCAD, tem conhecimento de AutoCAD, tá bom? Mas serve para você também. Vamos começar escolhendo qual é o projeto modelo aqui. E o nosso projeto escolhido, que eu vou escolher agora, é o projeto São José 12 por 30, tá? Então, rapidamente, esse aqui é o projeto. Tentei escolher um projeto que sai bastante. Então, ele é um projeto com pé direito duplo, tá? Um andar só. E tem área gourmet, também tem anexo no fundo, tá? Então eu abri o projeto aqui no AutoCAD. Ele já está aberto. E nós vamos começar a preencher a lista de material. Primeira coisa que você vai botar é o nome do cliente. Eu vou botar aqui Henrique Martin, tá? Eu vou ser o meu próprio cliente dessa vez. Vamos passar aqui a parte do resumo e vamos começar a preencher. Primeira pergunta que ele vai te pedir é o padrão da casa. Então, o que é o padrão da casa? Basicamente, é o padrão das aberturas, do revestimento e do piso, tá? Eu gosto de achar sempre alto padrão. O alto padrão vai até de R$ 90 metro quadrado, tá? Médio seria 70. Eu gosto de achar sempre alto padrão. Quadro de áreas da obra. Então, você vai preencher de acordo com o quadro de áreas. Vamos dar uma olhada aqui nesse projeto, quais são as áreas desse projeto. Então ele tem a casa, tem 104 metros quadrados, 105 aproximadamente. Deixa eu botar aqui no ladinho para poder enxergar melhor. Isso aqui eu gosto que bata bem com o que está no projeto. 104,95 da casa, tá? Tem uma garagem com 31,25. E a área gourmet 136,20. Tá. Tem os anexos que eu não vou colocar. Você poderia, esses três itens, eles estão separados, mas poderia ser uma coisa só também. Daqui a pouco você só sabe uma área. Poderia também colocar assim: área total. Não tem problema. Isso aqui vai ser usado para calcular o piso da construção. Tá. Eu gosto de deixar separado porque dá uma leve diferença também no orçamento. Tá. Então, vamos conferir. Opa, teve alguma coisa errada aqui. Casa 104. Garagem 31,25. Ah, tá certo. Área gourmet 35. 35,20. Área total de 171,40. Tá. Então vamos seguir preenchendo aqui. Pavimento superior não tem, então vou colocar zero. Vou dar uma aproximada aqui. Pé direito, tá? Pé direito médio da casa. Uma casa térrea, 3 metros. Uma casa. Pé direito maior, eu vou botar 3,50, porque a parte maior é 4,50, a parte menor é 3, só que ele está mais próximo do 3, vou deixar 3,50. Isso aí vai ajudar para calcular os tijolos, tá? Por altura. Número de andares 1. Comprimento do gabarito, tá? O que que é isso? Primeira pergunta. Gabarito é o que a pessoa vai montar na volta da casa, tá? Então, antes de tudo, eu gosto de pegar um layer separado, tá? E gosto de isolar ele. Eu vou usar sempre esse layer isolado. Eu apertei Isolate, tá? E eu vou baixar um plugin
que é esse aqui, ó, Totally. É só apertar Load aqui, você tem que baixar ele, eu vou deixar na descrição, tá? E com esse plugin, ele fica mais fácil para você fazer as sobas. Então, por exemplo, um gabarito daria a volta na casa mais ou menos assim, tá? Para demarcar a casa. Então, o que que eu faço? Eu separo esse layer para cá. E agora eu vou usar o comando tot, tá? Se você não conhece, aquilo não existe. Ele vem desse aplicativo. Ele vai simplesmente somar o que está selecionado. Então ele tem 64 metros, ou seja, isso aqui é a área do gabarito da construção, tá? Então eu vou colocar aqui 64 metros, ele vai ajudar a calcular o madeiramento da obra. Alguns valores vão estar parecidos, tá? Porque eu acho que é um projeto bem parecido com o dele, ó. São Bernardo 8, 10 por 30, 10 por 25, eu acho. Ah, é o 12 por 25, é o mesmo, tá? Então as informações são quase, praticamente vão bater, tá? Comprimento do terreno, 30 metros, tá? Comprimento, eu vou deixar apagado esses valores aqui, pra gente não copiar. Vou deixar tudo apagado aqui. Como o projeto é o mesmo, ele vai, os valores vão ficar praticamente batendo igual aqui. Tá, vamos deixar assim. Comprimento do terreno, 30. Tá, ele é 12 por 30. Largura do terreno, 12 por 30. Para que essas informações? Para calcular o aterro do terreno, tá? Altura do terreno, nível médio em relação ao meio-fio, tá? Pode deixar que ele é zero. Significa que não vai aterro no terreno, tá? Eu gosto de deixar ponto menos 0,5, dizendo que ele está um pouquinho abaixo, tá? Se o terreno estiver mais abaixo, ou seja, está 5 centímetros abaixo do meio-fio. Então, se ele tiver menor, menos 20 centímetros abaixo, 0,20, tá? Em metros aqui, tá? Vou deixar isso aqui como padrão. Poste particular, quantos tem? Um poste, né? Nicho de água, um nicho de água. Poço artesiano, tá? Por que essa pergunta? Em alguns lugares usa-se poço artesiano para fazer a obra, tá? Aqui na minha região é bem comum. Eu vou colocar que não vou usar, tá? Sai mais ou menos uns R$ 1.200 para fazer um poço artesiano. Decapagem. Ah, quando o terreno tiver muito mato, a gente vai ter que fazer a decapagem. Vem uma reta escavadeira, ela vai tirar aquele mato, joga pro fundo do terreno, porque é matéria orgânica, tá? Eu vou colocar uma decapagem, tá? Sai mais ou menos aí R$ 800 para limpar o terreno. Depois nós vamos ver todos os resultados, tá? Quantidade de cerca, tá? Vai cercar o terreno, tapume. Poderia ser tapume aqui, tá? Eu gosto de fechar com cerca. Eu vou colocar os 12 metros mais dois de cada lado. Mais um de cada lado, vamos colocar aqui de 14 metros de fechamento de cerca. Barracão de almoxarifado, tá? Isso é um barracãozinho de costaneira, madeira, assim que vai fechando com telhado. Vou colocar um barracão e um banheiro de obra, tá? Então, ou seja, aqui ele vai calcular o vaso, vai calcular um pouco mais de madeira, as coisas simples, tá? Muro. Tem muro nesse projeto, vamos apagar aqui. Vamos ver aqui no projeto. Agora eu vou pegar e vou medir tudo que não foi computado da casa, que essas duas linhas de muro, tá? E eu vou puxar para o lado. Tá. Esse aqui é o muro do terreno e ele tem 52 metros, tá? Então eu vou colocar aqui 52 metros. É o tijolo de 8 furos, tá? Tem gente que gosta dos 6 furos de em pé, tá? Eu gosto de usar 8 furos, um pouquinho mais forte. E ele é rebocado de um lado só. E a altura dele está pedindo, vou botar 2,20 m. Muro de arrimo, tá? Isso aqui é uma novidade também no projeto. Então, dependendo da altura do muro de arrimo, vamos supor que tenha um muro de arrimo de 2,5 m no fundo, teria que fazer porque o fundo é mais alto, tá? Se não for plano terreno, vamos supor que essa parte aqui vai ser um muro de arrimo de 2 m, tá? Aqui no fundo. Então eu vou pegar, vou tirar. Somado é 30 metros e eu vou colocar, preencher essa parte de 2 a 4 metros. Eu vou colocar que tem 30 altura, né? Tem 2,40 de altura e tem 30 metros lineares. Tá? Essa parte ele vai calcular o muro de arrimo. Comprimento das sapatas corrida, fundação. Detalhe: aqui tem a opção, o item que fala assim: ó, atenção. Tudo que for atenção são fatores bem importante no orçamento, tá?
Então, esse aqui vocês parem, olhem bem, ó. Somente a casa fala assim. É, na verdade, fora muro aqui, eu vou até atualizar aqui. Eu há pouco atualizei essa versão 11, então pode ser que tenha algum errinho aqui ainda, mas eu já vou corrigindo. Então, fundação. Eu vou lá para o projeto da fundação, ou se tu não tem, faz o projeto das paredes, tá? Essa aqui é a viga da fundação, é a viga baldrame, né? Só que a minha viga baldrame, ela vai até o chão. Algumas são aéreas, eu não gosto de trabalhar com viga baldrame aérea. Então eu vou fazer todo esse desenho aqui. E ele tem essa parte também aqui da garagem, a parte do anexo. Eu não vou fazer, tá? Então eu vou pegar, puxar para o lado e vamos ver quanto temos aqui. 98 metros quadrados. Vou colocar 99 aqui, metros quadrados de sapato. Qual é a altura e largura dessa viga? Tá? As minhas vigas são por padrão 50 centímetros de altura, então tá tudo em metro. Vou botar 0,5, tá? Desculpa, largura 15 e altura 0,5. Microestacas, tá? Aqui tem duas opções. Você pode fazer com microestacas ou sapatas isoladas, tá? Aqui tem os tipos de microestaca, com mais forte, sapatas tem por tamanhos, tá? Nesse caso aqui, eu vou usar algumas microestacas AE2. A E2 é a coluna 10x20 colocada no solo, tá? Então ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Se deu 19, eu vou colocar 20. Sempre um a mais aí para um extra, ou se eu errei no cálculo. Sapatas isoladas tem. Tem também nesse projeto. Como tem dois pontos mais fortes aqui, tem duas sapatas isoladas de 80, tá? Então ela é uma sapata média. Eu vou colocar aqui, duas. Tem alguma viga de equilíbrio? Tem. Essa aqui, ó, que segura essa sapata. Qual é o tamanho dela? 7 metros lineares. Vou colocar 8, tá? Deu 7,02. Pilares do pavimento térreo. Vamos lá. Tem um pilar P1, P2, P3. Aí tem um detalhe, tá? Isso aí, eu tenho três tipos de pilares. Se você não tem um uso mesmo pilares, você vai usar um aproximado. Tá? Esse aqui utiliza o ferro 8 e esse utiliza o ferro 10. Praticamente todas as obras são com 8 ou com 10. Tá? Dificilmente vai vir uma casa térrea com ferro 12. Tá? Eu sempre trabalho com dois tipos de colunas. Todas as minhas obras, ou piscina, ou até de três andares, eu trabalho com essa coluna 10x20. Ela vem pronta já, eu uso ela, sabe? Bastante. Para pavimento um andar só, eu uso a 7x14 por praticamente não ter peso em cima de um segundo andar, tá? Então, nesse caso aqui, eu tenho ó, P1 aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá? Então tem 20 pilar P1. E aqui é o P2, é o pilar do mais forte, então tá um do lado do outro ainda, para aguentar esse peso dessa viga aqui, que é uma viga que pesa algumas toneladinhas. Então, são quatro pilares P2. Tá? P2, 4. Eu vou botar um pouco mais aqui, botar uns 20, 21. Esse eu vou deixar 4 mesmo. Paredes, tá? Qual é o perímetro de paredes? Em metros lineares, está escrito aqui, tá? Geralmente é o mesmo da fundação, 99 metros. Vou fazer só para você ver aqui. E geralmente a parede está em cima da fundação, né? Em alguns casos a fundação passa reto e a parede não passa. Você vai calcular tudo, inclusive se tiver abertura, porque nós vamos descontar essas aberturas depois, tá? Colocar aqui. É isso aqui de parede, mas a área gourmet tem essa parte aqui também, tá?
Tem essa parte aqui. Eu acho que essa parte aqui eu não coloquei na fundação, tá? Então eu vou ajustar lá. Eu vou puxar pro lado. Até de comparar com a da fundação aqui, ó. Realmente esqueci aquela parte, ó. Vou deixar aqui pro lado. E ele tem 90 metros de parede. Tá, então 90 metros lineares. A fundação tá com 99. Opa, tem alguma coisa errada. 90 metros de parede, fundação tá aqui. 98. Ah, porque a fundação passou reto aqui. Fundação passou reto. E faltou essa parte aqui também, ó. Faltou essa parte no projeto. Tá, então eu vou colocar essa aqui. Não, essa parte tá colocada. É, então assim, então tá certo aqui a parte das paredes, tem 90 metros quadrados. E a da fundação eu só vou acrescentar esse pedacinho aqui que não tava, tá? Fundação vai passar para 105, um pouco maior que as paredes. 105. E pavimento terra, as paredes, 94. Tá. Agora ele vai descontar as aberturas dessas paredes, tá? E vai aproveitar para somar as aberturas. Então, janelas pequenas. Se você não quiser se perder, você pode pegar fazer um quadradinho aqui, ó. Janelas pequenas são essas de banheiro aqui. São três janelas pequenas para cá. Então eu vou colocar janelas pequenas 3. Janelas médias, uma, duas. Eu posso colocar aqui 3, 4, como se fosse duas. 4. Quatro janelas médias. Então vou vir aqui, 4. Janelas grandes são as maiores de 2 metros. Tá? Tem uma janela grande. Aqui tem. É, aqui é um vidro, na verdade. Não, ele não abre. Tá? Janelas grandes, então, não tem no projeto. Tá? Então vou colocar 0. Portas janelas tem uma, tá? Que é essa aqui. Uma, essa aqui. E portas agora. 1, 2, 3, 4, 5. 6 a da frente também conta. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 portas. E aqui área de vidro, se tiver. Ah, então nós temos aqui, ó, 2,25 por 3,80. Tá? Então eu vou botar aqui, ó, igual a 2,25 por 3,80. Tem 8 metros e 50. Vou colocar 9 metros de vidro. Tá? É uma abertura que é mais barata. Se tivesse um pavimento superior, você ia preencher a quantidade de paredes do pavimento superior e as aberturas do pavimento superior, tá bom? Platibanda. Platibanda é uma paredezinha que tem em cima da laje, tá? Então, vamos dar uma olhada aqui. Eu vou fazer um contorno da platibanda do projeto aqui. Se eu olhar o projeto aqui em 3D, ó. Ele dá essa volta aqui. Ele vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Tudo isso aqui é tijolo. Isso aqui também eu vou contar como platibanda, tá? Então vai ser um tijolo a mais que nós vamos ter que comprar. Aqui na frente não tem e aqui não tem, tá? Então eu vou colocar essa platibanda aqui dando toda a volta. Vou colocar também essa aqui da caixa d'água, tá? A mais. E aqui em cima também tem uma segunda aqui, ó. Tá. Eu vou pegar tudo isso aqui. Por mais que as linhas sejam uma em cima da outra, esse comando ele vai calcular tudo, tá? Então ele tem 74 metros lineares de platibanda. 74 metros lineares. Ele vai multiplicar pela altura, vai calcular mais uma quantidade de tijolos, tá? Pavimentos. Aqui eu esqueci de falar qual é o tipo de tijolo do pavimento térreo. Eu gosto de trabalhar com 8 furos, tá? Tem 11,5 de largura. Se fosse o pavimento térreo, fosse 2 andares, eu colocaria um maior. Porque daí esconderia os pilares, que seriam os pilares mais fortes aí, tá? Mas eu vou colocar esse aqui. E o pavimento do superior, aqui não tem. Então não precisa fazer nada. Estou usando 8 furos para tudo, tá? Mas vamos supor que você queira trocar por um bloco de concreto.
Pode ficar também, tá? Mas eu trabalho com esse. Número de banheiros e número de lavabos. Vamos ver. Eu vou pegar essas partes laranjinhas, vou passar tudo pro lado. Eu gosto de deixar isso aqui até o final do meu cálculo. Isso aqui eu vou excluir. Então ele tem um banheiro, dois banheiros. Mais alguma coisa? Tem esse aqui, só que eu não estou contando esse daqui, tá? Tô contando só esses dois. São dois banheiros normais. Dois banheiros normais. Número de banheiros, dois. Interessante que, deixa eu só ver uma coisa. Opa, esse aqui tem uma banheira aqui, tá? Então ele é um banheiro e um banheiro com banheira, tá? Interessante que isso aqui é muito. Tem que tomar uma boa atenção na hora de preencher também. Vou até colocar aqui, ó. Atenção, atenção, atenção. Por quê? Eu coloco a quantidade de banheiro que eu coloquei, ele vai calcular quantidade de piso para o banheiro, ele vai calcular a hidráulica para o banheiro, cada peça hidráulica, tá? Tudo por um número que você colocar aqui. Então, tem que ter uma boa atenção. Número de escadas. Não tem escada no projeto, pré-laje. Qual é a quantidade de laje do projeto? Então, eu vou vir aqui na planta de localização. Então, se eu olhar aqui o projeto, tudo isso aqui é laje, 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 tá? Então, eu vou fazer um contorno. Aqui, para quem não sabe, é o comando área, tá? AA, ele vai fazer o comando área. Eu vou pegar tudo. Tem umas claraboias aqui, mas eu já vou pegar junto também. Tá. Aí tem 187 metros quadrados de laje, 187 metros quadrados. E isso aqui é pré-laje, tá? Se eu fosse fazer laje maciça, eu ia preencher esse campo aqui e esse aqui não. E aqui tu pode preencher a quantidade de ferros aqui por uma laje mais forte ou mais fraca, que ele tá um intermédio aí, 22 ferros 5 por metro quadrado, tá? Pode deixar o intermediário mais ou menos se você não tem esse dado. Mas eu não vou preencher isso aqui, eu vou preencher esse aqui, tá? Eu vou colocar como laje maciça a laje do reservatório. Tem uma lajezinha aqui em cima. 7 metros quadrados. Vou colocar aqui. Vigas. Quase todos os meus projetos térreos, a viga em cima é a viga V1. É a viga 7 por 14 com ferro 8, tá? É apoiada em cima das paredes. Então é bem tranquilo. Então, esse aqui é meu projeto de vigas. Tudo isso aqui que eu passar. Opa! Isso é uma polyline aqui. Tudo que eu passar aqui é a viga V1. Tá, então já sei. Seguir o projeto aqui. Viga V1, ela vem até aqui. Tá. Isso aqui é a viga V1. Eu vou botar ela pro lado. Cuidado com essas coisas que vêm junto, tá? Que vai ser computado na soma. Qualquer coisinha que tiver junto, ele vai ser somado. Eu já vou aproveitar, vou pegar a viga V2. Tem aqui, que é uma mais reforçadinha um pouco. Não tem. Depois nós temos a viga V4, que é uma viga 20 por 40 com ferro 10. Tem aqui e tem aqui. E tem aqui também. Então eu vou pegar essas vigas, vou trazer para cá. E depois ele tem a viga V6, aquela viga da frente do projeto, que é uma viga bem pesada, tá? Uma viga perigosa. Ela é apoiada por uma viga aqui no meio, ó. Que segura, tá aqui atrás do gesso, vamos ver se dá pra ver ela. Ela não aparece aqui, mas ela fica aqui, ó. No projeto estrutural, ela vem em cima dessa parede, ó. Porque essa aqui não tem continuação, ó. Essa aqui ela vai até o final da parede. Então, essa viga é essa aqui. Vou colocar aqui, tá? Agora eu vou fazer as somas. Esse aqui tem 83. Vou colocar 85 metros, tá? A viga V1.
Essa aqui, a viga V4, tem 14. 14, V4, 15. E temos a viga V6 aqui. V6, 17 metros. Vou colocar 18 metros. Sempre um pouquinho, sempre para mais, tá? Lajes, vigas e lajes do segundo andar. No segundo andar, eu vou colocar só essa viga do pé direito maior, tá? Ele tem uma viga do pé direito maior. Eu não sei se está aqui nesse projeto. Vou pegar por aqui, ó. Essa parte aqui tem na frente, ó, uma viga lá em cima. Também é a viga V1. Tá, eu vou colocar 20 metros da V1. 20 metros. Tá. Essa laje maciça aqui já está computada no andar de baixo, tá? Como ele não tem embaixo, vai dar no mesmo. Opa, coloquei errado. É aqui, 20 metros aqui a laje. Ferragem negativa. Ferragem ne negativa. Isso aqui é meio que por cima aqui. Quando tem uma parte avançando, ele tem uma partezinha avançando aqui. Vou colocar essa área de ferragem negativa. É uma área linear, tá? 11 metros de ferragem negativa. E ele vai fazer um que ele calcular todos os ferrinhos que vai ali na volta. Ferro 10 ou ferro 8, agora não me lembro. Caixas de passagem. Tem caixas de passagem no meu projeto. Então a gente tem no projeto elétrico tem uma aqui, tá? No projeto sanitário tem uma, dois. Então são três caixas de passagem. Ele vai calcular o tijolo maciço, um pouco de cimento para fazer essa área. Área de telhado. Planta de localização. E eu vou calcular essa área aqui, que é a área onde tem telhado, porque na frente não tem e atrás não tem, tá? Então, essa área aqui são 102 metros quadrados. Ó. Essa parte aqui que vocês estão vendo. Aqui não tem. 102 metros quadrados. Inclinação do telhado, 15%. Tipo telha metálica, tá? Ou seja, de 102 ele aumentou um pouco a área. Vai dar uns quase 100, 103 metros quadrados, um pouquinho a mais, devido à porcentagem de correção de caimento. Se eu botasse, por exemplo, 50% de caimento, olha, ele já vai aumentar o valor. Aqui no caso é 15, dá quase 102 metros quadrados mesmo. Então, finalizando aqui o telhado, já temos aí um resultado. Só um detalhezinho que eu acho que eu preenchi errado aqui. Essas colunas aqui no pavimento térreo, tá? Não temos pavimento superior. Só vou preencher aqui. Vou deixar sem nada mesmo, tá? Bom. Preenchendo esses dados, a gente já tem uma noção boa de valores, tá? Então, daqui a pouco, se você nem precisa preencher tudo para ter as opções de valores, já tem muita coisa preenchida, tá? Se nós formos lá para o resumo, nós estamos com o valor de R$ 1.060 por metro quadrado, total de R$ 181.000 para essa obra, tá? Todos os valores computados. Agora, se você quiser prosseguir e fazer a parte hidráulica, tá? Então, eu, em vez de interpretar os valores agora, eu vou seguir completando a tabela. Então, qual é o ramal de entrada? Qual é o fio de entrada na minha casa? Geralmente é o 10 ou 16, vou colocar o 16 nesse caso, tá? E qual é a distância do ramal? Tá perguntando. Quantos metros é o ramal de entrada? Ramal de entrada é do poste particular até o CD, tá? Então, eu vou vir no meu projeto elétrico, que vai ser esse fio 16. Olha, vai fazer esse percurso aqui, vai vir até aqui. Tá? Então, vou botar ele para o lado. Eu tenho um ramal de 18 metros quadrados. Ah, não se preocupe, nós não vamos fazer isso para todos os fios, tá? É só para os cabos principais. E a distância do fio 6 até o chuveiro também é um dado importante. Então, é só a gente pegar do quadro e vir aqui até o chuveiro, tá? Faz um, faz com o outro.
Só esse dado aqui que ele vai calcular essa fiação especial aí para o chuveiro também. São 10 metros quadrados. Pontos de tomada, tá? Vamos contar os pontos de tomada. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 pontos de tomada. O que eu vou fazer? Vou botar uns 25 aqui, tá? Interruptores, tá? 1, aí tem que contar que são 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 interruptores, tá? 10 interruptores. Pontos de luzes internos. São esses pontos dentro da casa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25. E caixa sextavada para luz dentro da laje. Ou seja, essa iluminação, luminárias aqui são dentro do gesso, tá? Essas aqui são fora do gesso. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá? Essas coisas aqui, se tu errar, não tem muito problema, tá? Deu 12. A delas deu 7. Nem vou contar, no meu projeto realmente são 7, tá? E vamos passar aqui para a parte hidráulica. Ramal de entrada de água fria. Então, mesmo procedimento. A água vai vir até o reservatório. Então, nós vamos vir por aqui, ele vai dobrar, subiu, passou por cima da laje, chegou ao reservatório. Esse é o ramal de entrada, tá? Quanto que nós temos aqui? 14 metros. Tá 15 metros aqui. Número de fossa. Tem fossa a sua residência ou não tem? Tem rede de esgoto. Se tiver fossa, coloca um. Algumas casas pode ter duas fossas também, tá? Vou colocar uma só. Reservatório, tem um reservatório só? Vou colocar um. Comprimento de tubos de 100. Ah, isso aqui eu somo também porque é um valor um pouco caro. Então, o tubo de 100, ele vem do esgoto para cá e ele vai até o esgoto da rua. Ele faz esse caminho aqui, desse vaso aqui também. E basicamente esse aqui vem outro para cá também. Só que eu não vou contar esse porque eu não vou construir esse anexo agora. Tubos de 100, nós temos 24 metros. 24 metros. Cozinhas com água quente e banheiros com água quente, tá? Então, se você vai usar tubulação de água quente, é só colocar a quantidade aqui de banheiros. Banheiros são dois, né? Eu vou colocar aqui os dois sem água quente. Ele vai calcular essa tubulação. E cozinha, eu vou deixar 100. Vou colocar também na cozinha. Água quente na cozinha. Tá. Então, aqui ele já calculou a parte hidráulica. Tá, depois eu vou ver com vocês com calma. Perímetro externo a rebocar, tá? Nós estamos falando aqui de reboco. Essa parte aqui sai fora, tá? Não era para estar aqui na lista. Perímetro externo a rebocar. Isso aqui a gente vai pegar o perímetro externo da construção. Pode ser tudo, tá? Para calcular a argamassa para o reboco, 54 metros quadrados, metros lineares, tá? Tudo que a gente faz aqui é linear. E o interno agora. Isso aqui ele vai ajudar a diferenciar também sobre tintas, tá? Isso é importante pegar o interno e o externo. Não tem problema se não ficar tão preciso esse cálculo, tá? Se você também não tiver a fim de digitar, se a casa for relativamente parecida, pode deixar o valor que já vai ficar nessa planilha. Essa parte eu faço meio correndo mesmo. Essa é toda a parte interna da obra. Vou trazer para cá. São 95 metros lineares. 95 metros lineares. Tipos de forro no térreo é forro a gesso acartonado. Na garagem, gesso acartonado. Na garagem eu vou botar assim, reboco, tá? Reboco de laje mesmo, tá? E tá terminado, exceto que na versão 11 ele também vai falar de piscina.
E é bem prático aqui e é bem legal isso daí porque ele vai te dar duas opções de piscina, tá? Então eu vou colocar que tem uma piscina, número 1. Largura e comprimento, tá? Essa piscina aqui do projeto, ela tem 5,50 por 3, tá? Então eu vou colocar 5,50 por 3 e altura média de 1,50 m, tá? Perímetro de borda, isso aqui. É a soma desses lados aqui. Ele era para estar automático, já vou ajustar para automático, então não era para estar assim. Então vou colocar aqui, ó. Se tem 8,50 é o dobro, tá? Aquela toda voltinha, vou fazer aqui a voltinha. Ele não precisava desse dado porque ele pode ser calculado sozinho, tá? Como eu estou ajustando também essa parte da piscina, o perímetro é 17 metros. Vou colocar aqui. Espessura da laje da piscina, tá? Concreto. Se você for fazer uma piscina de concreto, vai ter que especificar o tamanho da laje, que por padrão 10 centímetros está bom. Tá. Para acompanhar o bloco ali, poderia ser 15. Vou colocar 15 aqui. Finalizando aqui, olha que legal, você que trabalha com piscinas ou projetos de piscina, ele fez todo o cálculo de material de uma piscina. Usou malha pop, concreto, blocos de concreto, coluna, cimento, ferro dentro do impermeabilizante, Selamix. Esse impermeabilizante é muito bom, tá? Vou colocar aqui. Ou Sika Top 100, tá? Cimento cola C3, revestimento cerâmico. No total de 15 mil reais para construir a piscina de concreto. E uma piscina de fibra. Tá dando aqui 24 mil litros, ele é aproximadamente 16 mil reais no mercado. Então ele calcula também, você pode fazer esse comparativo. Tá? Eu não sei se esse valor que eles colocam no site, se já está incluso a mão de obra, acredito que não. Tá? Nenhum dos dois inclui a mão de obra, então o valor é bem parecido entre um e outro. E aqui o valor da bomba da piscina, motor e peças hidráulicas, 3 mil reais. E assim finalizamos o nosso levantamento de material. Eu não sei quanto tempo levou isso aí, mas acredito que é uns 20, 30 minutos, tá? Já tem tudo computado. Aqui embaixo ele vai fazer passar algumas informações para a caixa, tá? A preenchimento da caixa, ele vai supor valores de mão de obra, tá? Vamos supor que você quer também ver mão de obra. Então você só vai digitar o valor da mão de obra. Aqui, se você é uma construtora, você vai digitar o valor da mão de obra sua. Vamos colocar que você cobra R$ 1.000 por metro quadrado, aproximadamente, para esse tipo de obra. Para essa obra, tá? Então o que que o programa fez? Ele botou o material aqui, dividiu por etapas conforme a caixa exige, tá? Para preenchimento da PCI, colocou a mão de obra em etapas também. E ele está dando um valor de 232 mil mão de obra, 171 mil de material, ou seja, R$ 400 mil vai ficar esse material mais mão de obra sem BDI. O que é o BDI? BDI é um extra que você pode colocar, tá? Eu tenho um cliente, por exemplo, que trabalha bem isolado lá no centro do Brasil, ali perto, próximo da Amazônia, é mais caro as coisas lá. Então o que que ele faz? Ele aumenta o BDI. Ele não coloca 20%, ele coloca 40%. Olha como o valor aumentou bastante, tá? Então você pode alterar o valor aqui. E ele vai dar um valor final de 474 mil, 2.828 por metro quadrado. Isso aqui é para preenchimento da caixa. E agora eu vou interpretar o material dessa lista, tá? Calculado. Só que eu não vou fazer isso nesse vídeo. Vou fazer nesse próximo vídeo, agora que você só clicar aqui que você vai ter a segunda parte desse vídeo. Valeu, pessoal. Por favor, deixe um like se você chegou até o final para me apoiar. Foi muito pesado isso daí. Detalhe, essa lista, tá? Eu passo para você por um valor simbólico, tá? Tá aqui na descrição. Só para não entregar de graça mesmo, é um valor que eu. É uma coisa que eu não quero sair distribuindo para todo mundo, só quem realmente tem interesse de usar ela, tá? Só entrar em contato comigo aqui na descrição, tem um link e aí você pode adquirir essa lista por um valor bem tranquilo. E aguardo você no próximo vídeo. Valeu!